O deputado Fernando Pacheco faz a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Presidência, deputado Agostinho Patrus. A presidência, nos termos do parágrafo 2º do artigo 39 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, a qual é dada por aprovada, e a subscreve. Informada a destinação da reunião, compõe à mesa os excelentíssimos senhores Gustavo Fraga Brandão Paulos, diretor executivo da Record TV Minas, desembargador Nelson Messias de Moraes, presidente do Tribunal de Justiça do Estado, deputado federal Gilberto Abramo, representando a Câmara dos Deputados, vereador Jorge Santos, representando a presidente da Câmara Municipal de Belo Horizonte, vereadora Nelly Aquino, Adalclévia Lopes, presidente da Assembleia Legislativa no período de 2015 a 2019, Vitório Medioli, prefeito municipal de Betim, desembargador Alberto Diniz Júnior, presidente da Associação dos Magistrados Mineiros, AMAGES, e deputados Charles Santos e Mauro Tramonte. Nesse passo, ouve-se o hino nacional. Após a exibição de vídeo, procede-se à entrega de título. A seguir, fazem uso da palavra o senhor Gustavo Fraga Brandão Paulos e o presidente, autor do requerimento que deu origem a esta homenagem. Após a apresentação musical, a presidência agradece a presença de todos e, cumprido o objetivo da convocação, encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de terça-feira, dia 10, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Em discussão, ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Não havendo correspondência servida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, o deputado José Guilherme. Obrigado, deputado Fernando Pacheco, pela leitura. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, caros colegas. No mês de setembro, prestam-se homenagens aos surdos em razão da comemoração das três grandes datas: o Dia Internacional da Língua de Sinais, o Dia Nacional do Surdo e o Dia Internacional do Surdo, sendo mais conhecido como Setembro Azul. Hoje, 10 de setembro, comemora-se o Dia Internacional da Língua de Sinais. É um dia destinado à conscientização e ao respeito da cultura surda e de todas as suas manifestações. A língua de uma comunidade faz parte de seu povo e é importante ferramenta de comunicação, aprendizado, transmissão de costumes e interação cultural, além de ser, principalmente, forte meio de inclusão. Durante o nazismo alemão, milhares de surdos identificados com uma faixa azul amarrada no braço foram executadas. A cor azul, então, é usada como símbolo de resistência e luta da sociedade surda em prol da concretização de seus direitos e contra as várias proibições às suas línguas que aconteceram no curso da história. Como exemplo, em 1880, o Congresso de Milão, quando foi proibido o uso da língua de sinais e determinada a utilização do oralismo na educação dos surdos. Apesar desse triste passado, hoje temos leis que garantem direitos aos surdos. Primeiramente, cabe destacar a Lei 10.379, de 10 de janeiro de 1991,
que reconhece oficialmente no Estado de Minas Gerais como meio de comunicação objetiva e uso corrente a linguagem gestual codificada na Língua Brasileira de Sinais, a Libras. Ela determina, entre outras coisas, que o Estado coloque nas repartições públicas voltadas para o atendimento externo profissionais intérpretes da Língua de Sinais. Tem também a Lei 5.653, de 17 de dezembro de 1970, que dispõe sobre a integração dos surdos mudos natos, dos surdos, dos mudos e dos surdos mudos circunstanciais em função pública no Estado de Minas Gerais. Além dessas leis, há o Plano Estadual de Educação, Lei 23.197, de 26 de dezembro de 2018, que garante, em uma de suas metas, a oferta de educação bilíngue em Libras como primeira língua e na modalidade escrita da língua portuguesa como segunda língua, aos estudantes surdos e com deficiência auditiva nas escolas e classes bilíngues e em escolas inclusivas. Em nível federal, há também a Lei 10.436, de 24 de abril de 2012, que dispõe sobre a língua brasileira de sinais e que prevê, entre outros direitos, que deve ser garantido por parte do poder público em geral e empresas concessionárias de serviços públicos, formas institucionalizadas de apoiar o uso e difusão da Libras como meio de comunicação objetiva e de utilização corrente das comunidades surdas. Apesar de todas essas garantias positivadas, na prática a realidade é bem diferente. Avançamos muito, mas esses direitos ainda não são plenamente respeitados e garantidos pelo poder público e pela sociedade como um todo. Por isso, temos que, primeiro, pressionar o Executivo para que formule e implemente políticas públicas que atendam a essa parcela da população e, segundo, conscientizar a sociedade para que o preconceito seja erradicado, praticando ações de inclusão em seu dia a dia. Protocolei o projeto de lei 959/2019, que altera a lei 10.379, de 10 de janeiro de 1991, para incluir a disciplina de Libras no currículo da rede pública estadual de ensino como disciplina de grade obrigatória. O objetivo do projeto é que, além dos professores, os demais alunos também sejam capacitados para interagir com os cidadãos surdos, seja no ambiente escolar, seja no pessoal, seja no profissional. O projeto, assim, extrapola as ferramentas paliativas de inclusão já existentes e passa a trabalhar também a questão estrutural do problema a longo prazo. Também formulei o projeto de lei 919/2019, que cria escolas bilíngues em Libras português na rede pública estadual de educação. É de amplo conhecimento que o processo de adaptação das instituições de ensino regulares não tem obedecido o ritmo previsto ou cumprido as expectativas levantadas para essa meta. Assim, com a finalidade de atender adequadamente as crianças, jovens e adultos surdos e surdos cegos, no passo em que tais adaptações ainda não se consagraram, torna-se absolutamente pertinente a proposição desse projeto. Apesar de ser escolas estaduais bilíngues em Libras, sendo ela a língua de comunicação e de instrução e o português a segunda língua, qualquer aluno, independente de sua condição, sendo ou não surdo, poderá se matricular, assim como em qualquer outra escola bilíngue. Dessa forma, tendo em vista que as metas para a educação traçam o compromisso de, gradativamente, diminuir a necessidade de educação exclusiva, ao criarmos centros de ensinos mistos, em que qualquer aluno com deficiência ou não pode se matricular, agiremos de forma determinante no processo de inclusão. Importante lembrar
que os surdos não são apenas um coletivo de pessoas com deficiência de uma mesma natureza, mas sim um grupo identitário, com história e culturas próprias, a serem lecionadas e preservadas. O processo de fechamento de espaços exclusivos e o redirecionamento quase compulsório dessas pessoas para instituições de ensino regular, ainda não adaptadas, em muitos casos, é absolutamente traumático. E não cumpre o objetivo de favorecer a inclusão, visto que silencia e sufoca a identidade dessas pessoas. Esta iniciativa cria uma instituição de ensino que preserva um espaço identitário do aluno surdo, no mesmo passo em que viabiliza o convívio com alunos não surdos, uma vez ofertadas vagas para todos os alunos. Esses projetos foram construídos em conjunto com os representantes das principais entidades de surdos, ou seja, quem mais entende do assunto. Cito aqui a FENEIS, que representa todos os surdos brasileiros. Essa entidade tem minha parceria, respeito e confiança. Porém, ainda são poucos os que se envolvem com a causa e a defendem realmente. Por isso, conto com a ajuda dos nobres deputados dessa casa, do Executivo e da sociedade para que possamos conscientizar a todos acerca da importância de se respeitar os direitos dos surdos. Juntamente com a equipe do meu gabinete, organizamos algumas ações simbólicas para não deixar passar esse mês em branco. Amanhã, alunos da Escola Estadual Francisco Salles distribuirão nos gabinetes os botões em formas de mãos, na cor azul. Peço a todos os colegas deputados e servidores da casa que, assim como eu, a partir de amanhã, utilize esse adereço até o final deste mês. Conto também com o apoio de todos os colegas deputados para que assine o meu requerimento para uma reunião especial a ser realizada no próximo dia 27 de setembro para homenagear algumas das principais entidades em defesa dos surdos. Agradeço àqueles que já assinaram. Então, é isso, meus amigos. Conto com vocês em mais essa batalha, que tem que ser não só minha, mas de todos nós do Parlamento Mineiro. Muito obrigado e fiquem com Deus. Obrigado, deputado Zé Guilherme. Com a palavra, deputada Veninha. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, caros colegas e os que nos acompanham também pela TV Assembleia. Bom que me traz à tribuna nessa tarde, presidente e caros colegas. É uma preocupação com relação a um programa importante, principalmente para a agricultura familiar, para os campesinos localizados no Gerais, no sertão do Gerais, que é o Garantia Safra. O que me traz nessa tarde é muito mais para fazer um apelo ao nosso governo para que ele cumpra com a cota parte, para que o Estado de Minas Gerais, que sempre aderiu a este programa, desde 2002, quando foi criado, que é um programa fundamental para o semiárido mineiro. E aí eu trago o semiárido, inclusive, de forma mais ampliada, com famílias também da região do Mucuri. Queria pedir licença só para a gente retratar a importância desse programa para o desenvolvimento das políticas de fortalecimento da agricultura familiar, para o desenvolvimento econômico de municípios que se localizam nessa região. Esse programa foi criado em 2002 e é uma ação de fortalecimento ao PRONAF, que é o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar. E o que consiste isso? Que é lógico, o programa é voltado principalmente para essas regiões em Minas Gerais e para todo o Nordeste brasileiro, que inclui o semiárido aqui no Brasil. Com a Lei Federal de 2012, o Poder Executivo foi autorizado
a incluir também agricultores familiares de outros municípios situados fora da área da Sudene, ou seja, outros municípios que podem também aderir ao programa Garantia Safra, foi autorizado em decorrência das intensas mudanças climáticas, do alongamento da estiagem e do aprofundamento da seca nessas regiões. Significa que este programa vem não só para salvaguardar a segurança alimentar, a dinâmica dos municípios, mas principalmente garantir alimento para aquelas famílias que plantam uma vez, plantam duas vezes e plantam três vezes e nada colhem. Aquelas famílias que no sol a sol, sem infraestrutura hídrica adequada para fazer, né, suas plantações, aquelas famílias que com acompanhamento técnico são comprovadas de que teve perda de sua lavoura, elas podem, a partir do que o município adere a esse programa, elas podem acessar esse recurso. E um recurso importante, muito importante no período de graves secas e principalmente nessa sistemática que nós estamos falando das mudanças climáticas, que é da irregularidade na distribuição das chuvas. O Garantia Safra ele tem beneficiários agricultores que possuem uma renda de 1,5 salário mínimo. E eles plantam entre 0,6 a 5 hectares nas suas regiões. E normalmente planta milho, planta feijão, arroz, mandioca, agricultura de subsistência. Uma vez aderidos aos programas, ele passa a receber o benefício desde que a União faça a adesão, que já fez, o Estado faça a adesão e os municípios também. Acontece que nós já estamos em setembro e o mês está se encerrando e o prazo também para que Minas Gerais faça adesão a esse programa tão importante. Então, a parte dos recursos que vai compor esse fundo, esse Garantia Safra, tem que vir do governo de Minas Gerais e por isso nós solicitamos ao governador, à secretária de Agricultura, para que ela reveja essa posição, que Minas Gerais não pode ficar fora dessa adesão, Minas Gerais não pode ficar fora de um programa tão importante para a agricultura familiar. O que, que os agricultores recebem? Em média, o valor pago a cada agricultor varia de R$ 850, que é parcelado. São 7 parcelas que o agricultor familiar recebe. R$ 850 pago em 5 parcelas de R$ 170 por meio de cartões eletrônicos disponibilizados pela Caixa Econômica Federal, de acordo com o calendário de benefício. A medida, já falei que é uma forma de contribuir para a segurança alimentar, mas a medida também é uma forma de fazer um gesto com aqueles que labutam e teimam em manter a agricultura familiar, com aqueles que colocam alimento nas feiras para a gente adquirir e com aqueles que não têm outra fonte de renda a não ser a lavoura, a não ser a roça. Então, o nosso apelo nessa tarde, deputado Cristiano, nosso apelo, Fernando, é que o governador faça adesão a esse programa, já que Minas Gerais nunca em sua história não aderiu a um programa tão importante que é o Garantia Safra. E dessa forma, o nosso apelo nessa tarde é para que isso ocorra e que Minas Gerais, mais uma vez, tenha uma postura e um gesto com aqueles que vivem na roça, com aqueles que vivem no campo. Eu, com a palavra, uma parte do deputado Cristiano. Obrigado, deputada Leninha. Só te parabenizar pela importância e relevância do tema que você acabou de trazer, para garantir, né, as condições do nosso pequeno produtor, da agricultura familiar, da alimentação de qualidade na nossa mesa. Então, eu te cumprimento e parabenizo pela luta. A gente que tem atuado em regiões onde a agricultura familiar é a forma, né, de manutenção das famílias, a gente sabe como é importante esses programas. Mas eu queria, Lenin, te pedir permissão para falar sobre dois assuntos que eu acho que são importantes. A gente sabe que Minas Gerais tem se destacado no cenário nacional pelo crescimento e potencial do seu turismo. Inclusive, Minas Gerais foi escolhida numa pesquisa do Datafolha, feita no estado de São Paulo, como melhor destino quando se trata de turismo de história e turismo de natureza. O nosso estado também ele vem se destacando pelo seu potencial gastronômico. Os queijos mineiros, muito famosos, premiados no mundo todo, vem ganhando o espaço nas principais mesas e prateleiras de todo o Brasil. Mas eu queria aqui fazer uma homenagem a uma outra iguaria do nosso estado de Minas Gerais. Na verdade, homenagem a 4 pessoas que foram os finalistas no concurso do programa Mais Você, da Rede Globo, da melhor linguiça do Brasil. Nós tivemos, Leninha, o vencedor, que é o Diego Lara, de Pratápolis, de Minas, no sul de Minas, que apresentou a receita de linguiça de frango no paiol. Os outros finalistas foram o Rogério, de São Paulo,
O mineiro também, de Belo Horizonte, João Carlos Caus, que apresentou a linguiça de pernil com provolone e chimichurri. E Reginaldo Nascimento, ali da minha região, do Campo das Vertentes, da querida Prados, que apresentou a linguiça de cordeiro. Então veja que dos quatro finalistas, tivemos o vencedor, que é mineiro, e três dos quatro finalistas de Minas Gerais. Então Minas Gerais se destaca também na questão da linguiça, da qualidade de linguiça que apresentou para todo o país. Eu estou dizendo isso, e o deputado Irineu, que é o nosso presidente aqui da Comissão de Turismo e Gastronomia, sabe do trabalho que a Assembleia e o Estado vêm fazendo para fortalecer e ampliar a questão da nossa gastronomia. Esse é um ponto. Segundo assunto, Leninha, ele já é um assunto mais sério. No dia 10 de setembro, nós estamos aí tendo o Dia Mundial de Prevenção ao Suicídio. O suicídio, ele mata por ano mais de 800 mil pessoas, segundo a Organização Mundial de Saúde. O número supera as vítimas de guerra, homicídio e até mesmo de câncer de mama. E o problema é que o suicídio, ele é a segunda causa de morte entre jovens de 15 a 29 anos no mundo, atrás apenas de acidente de trânsito. A cada 40 segundos, Leninha, uma pessoa se suicida e 79% dos casos se concentram em países de baixa renda. Falando mais da realidade de Minas, o suicídio ele tem sido um problema para os nossos agentes de segurança pública. O levantamento feito por sindicato e associação junto à Defesa Social, aponta que ocorreram cerca de 30 casos de suicídio entre agentes de segurança em 2019 em Minas Gerais. O levantamento inclui policiais militares civis, agentes penitenciários, socioeducativos e bombeiros. Para você ter uma ideia, deputada, dos mais de 2.600 servidores entrevistados, 42%, eu estou falando quase 1.100, disseram que já tiraram licença por motivo psiquiátrico. No ano passado, o Brasil registrou 53 casos de suicídio de agentes de segurança, mais que o dobro de 2017. E ainda falando do suicídio, relembrando o crime de Brumadinho. Após o desastre em Brumadinho, o número de suicídio e tentativa aumentaram muito na cidade. Em 2019, Leninha, 39 moradores tentaram suicídio, sendo 11 homens e 28 mulheres. O número é 23 maior do que o registrado em 2018. No ano passado, uma pessoa do município tirou a própria vida. Então, que o dia 10 de setembro, o mês de setembro, a gente chama de setembro amarelo, sirva para refletirmos sobre as pessoas que sofrem e é o sofrimento que as levam a tirar a própria vida. E que a gente possa ter aqui legislação, programas, campanhas que ajudem a fazer o acolhimento e a defesa da vida dessas pessoas. Muito obrigado pela parte. Obrigada, deputado Cristiano. Eu queria também compartilhar nos dois temas que você trouxe, que são... O primeiro, com relação ao turismo e o circuito gastronômico para Minas Gerais, a gente, desde o momento em que discutiu que a matriz econômica do Estado, baseada principalmente na mineração, deveria nos levar a reposicionar para outras alternativas de circuitos gastronômicos, de turismo de base comunitária, como possibilidade de diversificar a economia mineira, essas premiações, não só dos queijos, mas, como você disse, também da linguiça, são amostras do que Minas tem um potencial grande com relação ao turismo de base comunitária. Minas tem um potencial grande para fazer os circuitos e nós, de fato, precisamos ter políticas que incentivem os municípios, as regiões, para que a gente possa atrair, né, turistas, não só pela gastronomia rica que nós temos na região, mas também pela bela paisagem, pelos modos de vida, né, e, acima de tudo, pelas comunidades tradicionais que têm também modos diferentes de tratar não só o ambiente, mas também a comida e a questão cultural. Então, creio que aqui nessa casa a gente pode, de fato, fortalecer todas essas iniciativas relacionadas, né, às grandes pessoas e empreendedores que estão espalhados pelo Estado aí e sendo premiados, reconhecidos. Se lá fora eles são reconhecidos, aqui também deverá ser reconhecido, incentivado, apoiado aquilo que cabe à Assembleia. Segundo ponto, com relação ao setembro amarelo, de fato é um alerta para nós, e porque isso deve ser tratado como política pública, sujeito à pessoa de direito que está em condições vulneráveis, seja pelo rompimento de uma barragem, seja pela crise de desemprego, seja por questões existenciais, merece nossa atenção, nosso carinho e, acima de tudo, de política pública que cuide dessa gente que encontra nessa situação de depressão, de suicídio, automutilação, enfim. Devemos cuidar das pessoas e setembro é um mês importante para chamar a atenção de todos nós sobre esse tema e principalmente daquelas pessoas que lutam, né, fazem luta para poder proteger, para fazer o processo de autoproteção
que é uma doença, né, e que é um fenômeno que está acometendo muitos jovens e é um fenômeno que acontece muito aqui também no estado de Minas Gerais. Então, foi boa lembrança esses dois temas que eu compartilho deles e eu espero que a gente possa cada vez mais trazer para cá, não só para debater, mas tomar medidas, fazer gestos concretos de incidência sobre os temas tão importantes que a gente traz aqui no estado de Minas Gerais. Então, boa tarde, muito obrigada, presidente. Obrigada, Cristiano. Muito obrigado, deputada Leninha. Com a palavra, deputado Carlos Pimenta. Meu caro amigo deputado Arantes, que está na presidência dessa reunião, senhoras deputadas, senhores deputados, eu quero hoje abordar o assunto sobre uma proposta de emenda à Constituição que está no Congresso Nacional em apoio à PEC, a PEC 412, que proporciona autonomia administrativa, autonomia financeira à Polícia Federal. O ano atrasado, 2017, nós criamos nessa casa uma frente parlamentar em apoio à PEC 412 e em apoio à autonomia da Polícia Federal. Fizemos uma belíssima reunião aqui na Assembleia, com a presença de mais de 500 pessoas. Foi lá no José Alencar, nós tivemos que abrir aquela portona do fundo e colocar dois telões. E eu nunca vi uma reunião tão participativa e uma reunião que trouxe a unanimidade dos presentes e transmitida pelos canais de YouTube, Instagram, a todo o estado de Minas Gerais. E isso aí repercutiu muito positivamente durante muito tempo. Em seguida, nós fomos a Brasília. O presidente da Comissão de Constituição e Justiça era, na época, o deputado Rodrigo Pacheco, hoje senador da República, e nós tivemos ali um apoio importante por parte do Rodrigo Pacheco, e saímos dali convictos de que o Congresso brasileiro, a Câmara Federal, ela estaria votando essa PEC, trazendo aí essa importante missão para a Polícia Federal. Mas acontece que não houve, na verdade, um apoiamento muito grande por parte do então presidente da República, e a PEC ela voltou para a gaveta novamente, e agora nós estamos na iminência de retomar novamente essa empreitada aqui em Minas Gerais, de trazer o tema à discussão, e isso vai acontecer aqui na Assembleia de Minas. Todos os estados brasileiros, meu caro Fernando, deputado Fernando Pacheco, eles estão empenhados, porque o que nós estamos vendo aí é uma tentativa de politizar a Polícia Federal. Polícia Federal tem que ter autonomia. Ela, quando vai cumprir uma determinação, fazer uma investigação, ela não tem que ter endereços de aliados ou de oposição. Ela tem que cumprir a sua autonomia, ela tem que ir cumprir o seu papel. E isso, muitas vezes, não está acontecendo. Com todo o respeito que eu tenho ao presidente da República, Jair Bolsonaro,
presidente que votei nele no segundo turno e trabalhei para ele no segundo turno, porque no primeiro turno nós apoiamos o candidato do nosso partido, do meu partido, Ciro Gomes, mas no segundo turno nós apoiamos e saímos a cata de votos para o presidente Bolsonaro. Com todo respeito a ele, ele tem que entender que a Polícia Federal, ela não é um órgão, um apêndice ligado ao Planalto ou a quem quer que seja. Ela é uma conquista do povo. E o povo brasileiro confia na Polícia Federal, como confia no SAMU, como confia no Corpo de Bombeiros, como confia na integridade, na honestidade, na capacidade operativa dessa polícia. E nós esperamos que esse ano ainda, com esse movimento que toma corpo, com vários representantes da própria Polícia Federal eleitos para o Congresso Nacional, e aqui em Minas nós tivemos o prazer de apoiar na cidade de Montes Claros o delegado da Polícia Federal, doutor Marcelo de Freitas, que foi eleito deputado federal. E essa polícia, ela precisa de cada um de nós. Se nós queremos que o Brasil, ele possa caminhar no rumo certo, com firmeza, com confiança, nós não podemos deixar a Polícia Federal sem essa autonomia administrativa e também sem autonomia financeira. Então, ela tem que ter a autonomia administrativa para tomar as decisões corretas e autonomia financeira para não ficar de pires nas mãos, pedindo dinheiro e vendo aí o orçamento acabar e correndo atrás de fulano, de ciclano e querendo arranjar dinheiro. A Polícia Federal, ela tem que agir como FBI nos Estados Unidos, que se tiver que prender o presidente da República, vai e prende. Se tiver que investigar, qualquer autoridade tem que investigar, sim. E nós estamos, e nós convocamos os companheiros que aqui estão, independentemente de posições partidárias, para que a gente possa fazer aqui em Minas esse núcleo forte, uma trincheira, e nós vamos recriar essa frente parlamentar, e nós vamos, e já aprovamos hoje na Comissão de Segurança Pública, mais um outro debate, que eu quero que esse outro debate também seja homérico, inesquecível, para quando a polícia conseguir essa autonomia, lembrar que Minas Gerais, que é o estado do berço da democracia, também Minas Gerais é o estado da trincheira, dos bons costumes, da integridade, da moralidade, e que Minas também não aceita e não pode aceitar que a polícia deixe de cumprir o seu papel. Ontem, a convite da Associação Nacional dos Delegados de Polícia Federal, companheiro e amigo, o diretor regional, doutor Tadeu de Moura Gomes, foi lançado o segundo exemplar desta revista, que retrata de uma maneira muito tranquila, muito didática, as ações da Polícia Federal aqui em Minas Gerais, nas suas diversas regionais. A regional lá de Montes Claros, que tem feito um trabalho fantástico, inicialmente com o doutor Marcelo, e hoje com o doutor Gilvan, à frente da regional de Montes Claros. Lá em Valadares, governador Valadares, nós temos uma regional. Lá em Divinópolis, Cleitinho, nós temos a regional da Polícia Federal lá em Divinópolis. E eu faço questão da sua assinatura nessa frente que nós estamos recriando aqui na Assembleia, em Juiz de Fora, em Varginha, em Uberlândia, em Uberaba. Então nós temos aqui que mostrar que nós não podemos ficar à margem dos acontecimentos. Nós iremos
realizar essa audiência pública. Eu agradeço ao deputado Dr. Eli Grillo aqui pelo apoio ao requerimento, e nós vamos realizar essa grande audiência pública, doutor Eli. O senhor, que é um homem ligado à segurança pública, o senhor sabe o quanto é importante que a gente possa dar esse exemplo. E eu me comprometo, aliás, eu já me comprometi com os outros representantes de todos os outros estados brasileiros, para que a gente, no dia da votação, nós possamos fazer caravanas de todos os estados brasileiros e chegar lá no Congresso, um apoio político forte, e podermos pedir os votos aos nossos deputados federais para que eles possam votar essa PEC por fim a uma luta de 10 anos que a nossa Polícia Federal quer e precisa ter essa autonomia. Eu vou ouvir primeiro o Virgílio e depois o doutor Eli Grillo, com muito prazer. Deputado Carlos Pimenta, é importante a realização dessa audiência pública, até para que haja uma compreensão mais exata do exato significado dessa emenda constitucional. Porque a palavra autonomia, muitas vezes, era incompreendida, né? A autonomia universitária não quer dizer que o reitor da universidade não seja escolhido, porque ele representa o povo, representa o governo, representa também um Estado que é complexo e que é multifacetado. A autonomia da Polícia Federal é nesse limite. A proposta da emenda constitucional, ela diz que essa autonomia será regulada numa lei complementar. Terá, portanto, seus limites. O seu exercício é a autonomia profissional. É bom entender que o Supremo Tribunal Federal do Brasil já definiu que as funções chamadas profissionais liberais são liberais no exercício. Um médico, que é Vossa Excelência, que for empregado de uma empresa, não deixa de ser um profissional liberal. Porque a empresa pode dizer, você vai fazer atendimento de determinado tipo em determinado lugar, mas a prescrição é sua, a responsabilidade profissional é sua, o erro é seu. Ele não pode dizer, você vai e vai fazer uma cesariana de tal maneira, não pode. Então, a autonomia que está na Constituição nessa proposta é autonomia profissional. É profissional, não é alguém de fora que vai dizer como você vai fazer ou deixar de fazer. Mas não é que ele vai fazer o que quiser e der na cabeça. Ele tem que obedecer os limites da lei complementar e terá a sua administração da maneira de escolha, evidentemente, ajustada à maneira que foi definida ali. Portanto, é importante essa audiência pública para se entender os limites, inclusive, da autonomia administrativa e financeira, porque ele terá que fazer, tal como a universidade que tem autonomia, também obedecer à lei das diretrizes orçamentárias e submeter às normas de execução orçamentária do país. Muito bem, respeito o seu ponto de vista, mas eu entendo que o limite da autonomia da Polícia Federal é a lei. Obviamente é a lei. Nenhum policial federal vai extrapolar a lei. Agora, junto e dando força a esse limite que está na lei, precisa da necessidade, Virgílio, de continuar passando esse país a limpo, e vai ser passado a limpo. Eu vou passar para o Eli Grillo. Isso que está escrito na emenda. Óbvio, que eu claro. Falei aqui, eu quero a emenda. Isso, doutor Eli Grillo. Deputado, olha, em primeiro lugar, eu, quando ouço um programa de televisão, um jornalismo, tecer inúmeros elogios ao Ministério Público pela Operação Lava Jato, ninguém menciona que quem faz as investigações é a Polícia Federal. Quem investiga é a Polícia Federal. Tudo isso que se chegou até agora foi a Polícia Federal. Então, ela merece toda essa autonomia, merece toda essa autonomia administrativa, financeira, decisões próprias, porque só assim nós teremos uma independência. Eu também penso nisso, que a Polícia Civil também precisa ter essa autonomia, para ela poder trabalhar tranquilamente, sem obedecer às questões políticas, mas obedecer simplesmente a critério técnico. Critérios técnicos que vão decidir qual o caminho ser seguido. Parabéns,
Vossa Excelência tem uma iniciativa muito importante para dar essa autonomia que a Polícia Federal tanto precisa. Obrigado. Muito obrigado, doutor Eli Grillo, pela sua participação. E eu quero terminar. Nós vamos marcar essa audiência o mais rápido possível para que a gente para que nós possamos nos preparar e com a nossa audiência pública e nesse processo de apoio a essa instituição, que eu rendo as minhas homenagens, que defendo em qualquer circunstância, como defendo também, doutor Eli Grillo, todas as polícias, polícia civil, polícia militar, que cumprem um papel espetacular, arriscam as suas vidas e muitas vezes são incompreendidos e até perseguidos, né, por radicais que não entendem, ou não querem entender, ou não querem enxergar a importância da polícia para a sociedade brasileira. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta. Com a palavra, deputado Virgílio Guimarães. Senhores deputados, senhor presidente, Antônio Carlos Arantes, deputado estadual, deputados e deputadas, eu queria aproveitar aqui, em primeiro lugar, fazer uma saudação aos acontecimentos do PT. No último semana, o Partido dos Trabalhadores fez uma grande consulta à sua base partidária, à sua militância, nesse domingo, com um êxito absoluto, a eleições disputadas, mas ordeiras, nós temos a escolha dos dirigentes municipais, distritais, tivemos já a escolha dos delegados que vão se reunir em congresso ainda esse ano para organização não só dos diretórios, das direções, das executivas, das presidências e demais membros da executiva nas diversas instâncias, mas, sobretudo, para definir as diretrizes de atuação partidária, mostrando a vitalidade do PT, que teve, foi testada diversas vezes eleitoralmente, ele mostra ainda em todas as pesquisas, continua o partido com o maior índice de adesão de todo o país, em termos de pesquisas, as consultas feitas caminham nesse sentido, e evidentemente em todo o momento que há uma reflexão nesse sentido, junto com a sua base, com a sua militância, com a sua base social, é o momento também para verificar os erros, os acertos, aquilo que precisa de ser corrigido ou de ser ajustado a cada momento. Nesse sentido, isso cobra também de nós aqui, na bancada parlamentar aqui de Minas Gerais, aqui da Assembleia Legislativa, também de pensar de uma maneira dinâmica e dentro da nossa postura oposicionista, porém, somos governo em vários estados do país, somos um partido de reflexão nacional, fomos governo até pouco tempo aqui em Minas Gerais, temos, portanto, não só pela razão de representarmos o povo, mas também por essas razões todas, temos que ter um pensamento construtivo dentro da nossa linha ideológica, política-ideológica, mas também um pensamento voltado para a busca das soluções. Hoje mesmo teremos, essa tarde aqui, um debate na nossa bancada a respeito do ajuste fiscal necessário que será feito aqui em nosso estado. Não, nunca é demais repetir que trata-se de medidas absolutamente necessárias e urgentes. Devemos fazê-la. Devemos, inclusive, fazer expor em torno disso as divergências que porventura existirem, e com certeza existem, e são muitas. Mas devemos manter a postura que compete a um partido majoritário no país em termos de apoio popular, e que é governo em vários estados, foi governo no país durante muito tempo, e espero que voltará a ser também já a partir das próximas eleições. Já repeti aqui que eu interpretei e reafirmo a intenção
a maneira que recebi a polêmica declaração do secretário, deputado Bilac Pinto, que a crise poderia levar à perda de recursos do Legislativo e no Judiciário, não como uma ameaça, mas como uma constatação. Repito, o que nos ameaça não é o secretário, não é uma declaração. O que nos ameaça é a realidade. A realidade impõe é dessa maneira. Quando os recursos não existem, quando eles se exaurem, os cortes, eles existem. Nós devemos, e aqui repito a posição que temos, é saber o que cortar, onde investir e como crescer. Nós temos que, simultaneamente, buscar outras alternativas que não sejam apenas os cortes nos gastos primários, sobretudo os essenciais, e buscar o recurso fácil da privatização. Isso me parece muito limitado. Volto aqui a insistir. Temos que pensar os nichos de arrecadação que podem e devem ser buscados para que haja uma inclusão tributária. Existem vários nichos, e disse aqui, sobre o financiamento da Previdência. Volto a insistir e vejo com alegria que ganha corpo cada vez maior essa alternativa, para que tenhamos novas formas de financiamento que não signifique apenas cortes de direitos. Se temos que fazer ajustes, que sempre são necessários, como fizemos dois nos governos federais do PT. Fizemos um ajuste previdenciário no governo Lula e um segundo no governo Dilma. Isso tem que ser feito, felizmente tem que ser feito. Mas temos que saber qual ajuste, que ajuste é esse, em que rumo deverá ser feito. Volto a essa tribuna para insistir. Temos amplas possibilidades de aumentar a arrecadação com o aumento do emprego formal e com também a instituição da contribuição previdenciária compensatória, para que não onerar a folha de pagamento e, com isso, estimular a contratação do emprego. Defendo, inclusive, presidente, a hipótese de se instituir também, mesmo que paralelamente, um sistema de contribuição, porque isso aumenta a poupança nacional e aumenta o investimento. Porém, não se pode fazer uma cópia cega daquilo que ocorreu no Chile, uma tragédia social que assistiu o nosso ministro da Fazenda, que lá estava, quando foi implantada essa tragédia social, foi a liquidação da Previdência chilena e a substituição por esse arremedo de Previdência Social, que, na realidade, foi uma privatização e uma liquidação mais do que uma substituição de um sistema pelo outro. Qualquer sistema de contribuição tem que ter a participação também da contribuição patronal, a participação também da contribuição estatal, que é o sistema que nós elegemos. Nós optamos por ter um país que tem uma rede de proteção social e temos que buscar e fazer. Temos que ter também investimentos aqui no Estado, buscar formas de crescer de uma maneira saudável, sair da crise é com programas de desenvolvimento. Nós temos que ter esse foco, e não apenas o foco do arrocho, do corte que leva a uma crise também da economia, o que reduz a arrecadação saudável num círculo vicioso, que resulta numa tragédia social cada vez maior. Portanto, presidente, insisto dessa tribuna, essa Assembleia tem que buscar os caminhos também de ter autonomia, já que tanto falamos de autonomia aqui, de ter uma autonomia de pensamento, para se contrapor àqueles que pensam exclusivamente em privatizar a CEMIG, privatizar a Copasa, mudar a Constituição, coisas que sabemos que não têm eco na população, e não tendo eco na população, não terá eco nessa casa. Não terá. Nós temos o que desfazer de outros investimentos, de ativos da CEMIG para investir em nosso Estado, podemos e devemos. Quantos investimentos foram feitos fora do Estado? Por que não desfazer dele para cobrir as metas da CEMIG de investimento aqui em Minas Gerais? Que o façamos. Vamos cobrir os nossos déficits aqui, investindo aqui. Nós temos também, no setor mineral, tanto que fazer. Nós tomamos as medidas aqui acautelatórias contra os desastres ambientais e, sobretudo, os desastres vitais. Mas nós temos que, junto deles, trazer também um sistema de investimento salutar, de atrair o investimento, de fazer uma mineração absolutamente responsável em outros setores. Não é substituir, podemos até buscar a substituição da mineração, que é um sistema que, aparentemente, não sei, deverá se exaurir em algum momento.
A tecnologia não garante que é um recurso que se esgotará no futuro. Porém, é o que a gente imagina, que pelo menos a mineração tal como existe hoje é uma riqueza, digamos, de médio prazo, talvez longo prazo, mas que fatalmente irá se exaurir. Não é a resposta que a tecnologia tem dado. Ela sempre tem dado um salto à frente e recuperado materiais e reaproveitado e buscado novas tecnologias da maneira de torná-las economicamente viáveis e de incorporar novos materiais à nossa vida social e econômica. Porém, nós temos que buscar os caminhos aqui e nós temos que ser proativos. Cabe a essa casa ter uma atitude proativa nesse rumo. Vejo, inclusive, com preocupação, a grande empresa mineradora aqui é uma empresa inidônea, a Vale do Rio Doce. Ela tem demonstrado isso. A antiga Vale do Rio Doce, hoje Vale S.A., tem sido um desastre. A lei é clara. Essa empresa tem que perder os direitos minerários aqui. Ela tem que responder pelo que está fazendo aqui e pelo que está deixando de fazer aqui. Isso também abre um espaço enorme para captação de novos investidores. Esses direitos minerários são do povo, tem que ser colocado a serviço do povo brasileiro, do povo mineiro. Não podemos ficar reféns de uma empresa que, detendo direitos minerários que são públicos, sentar em cima dele, cometer os seus desvarios, enquanto nós estamos aí falando em privatizar. Mas a maior privatização que nós temos que fazer é de pegar os recursos minerais que são nossos e colocar empresas que queiram produzir e produzir de uma maneira responsável. Essa sim. Eu não quero estatizar a Vale. Eu quero é privatizar aquilo que é nosso. Privatizar a concessão. As concessões, mantendo a propriedade do povo sobre os nossos recursos minerais. E a empresa Vale que responda por isso. Que seja indenizada com a participação proporcional pelos ativos que tem, mas que não continue a ser a gestora daquilo que o nosso Estado tem de mais importante e tão complexo, que é a nossa exploração mineral. Porque aqui, diferente de outros lugares, nós temos a exploração mineral que vem imbricada, vem junto com os recursos hídricos, com o patrimônio histórico, com a vida humana, com o nosso patrimônio paisagístico, com as nossas reservas florestais, com as nossas montanhas, com o nosso clima e com o nosso meio ambiente. Por isso, temos que ter a gestão de uma gestão republicana, coletiva, com sentimento e visão social. Evidentemente, temos que ter resultado também. E é isso que essa empresa não está proporcionando mais. Temos que buscar estimular o pequeno investidor mineiro próprio, que teria toda a condição de suprir com investimentos de curto prazo, buscar trazer novas parcerias para ter um resultado aqui, sim, de buscar sair da crise econômica de uma maneira positiva, sabendo que muitas vezes tem que ter cortes, muitas vezes tem que fazer ajustes, mas, sobretudo, sabendo que os ajustes só são suportáveis se junto deles vier também propostas corretas de crescimento, de ter um futuro ao nosso alcance, ao nosso ângulo de visão, visando que nós vamos conseguir retomar o rumo do progresso, do investimento social, em saúde, educação, garantindo os direitos dos servidores públicos. Tudo isso é possível se o esforço for feito coletivamente e não tentando mudar uma Constituição isolando a vontade popular da tomada de decisões. Não, nós precisamos de ter mais participação popular, mais consultas plebiscitárias, mais consultas diretas à população para a tomada das decisões. Assim, a opinião pública é parceira, a população é parceira. Todo mundo sabe que em momentos difíceis existem sacrifícios, mas os sacrifícios só são compartilhados se eles são também compreendidos, se eles são partilhados do ponto de vista, se as pessoas sabem que estão fazendo aquilo para ter, no momento seguinte, também os frutos do esforço que estão ajudando a fazer. Fico aqui, portanto, repetindo, até a exaustão que for, presidente, que nós precisamos de assumir de uma maneira corajosa a responsabilidade que temos de representantes do povo. Não temos que esperar nada de governo. O governo
que participe enviando as suas propostas, como já enviou. Nós temos propostas que já estão andando aqui na Assembleia Legislativa, vamos apoiá-las, porque são corretas. Porém, nós temos que ter um esforço conjunto maior, mais amplo, mais coletivo. E Minas Gerais tem enorme potencial para isso. Por isso, presidente, fico aqui dizendo que essa gestão tem junto também uma legislatura, que é nossa, que é uma legislatura que vai enfrentar grandes desafios, que terá um grande papel histórico, ou poderá passar na lateral dos acontecimentos. Vejo o esforço que o presidente Agostinho já tem feito, louvo a iniciativa que tem tido de trazer para aqui o debate de todas as secretarias, de fazer proposições de demandas junto ao governo federal. Mas urge também que complementemos tudo isso com um esforço próprio de elaboração e com um esforço próprio de buscar soluções e não cobrar de outras esferas de poder. O que é necessário, é útil, é um dever, mas é insuficiente. Por isso, mais uma vez, chamo a atenção dos meus pares aqui na casa para que juntos possamos construir aquilo que a população cobra de todos, a construção de um futuro muito melhor para Minas Gerais. Muito obrigado, deputado Virgílio Guimarães. Com a palavra, deputado Ulisses Gomes. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, cumprimentar a todos que nos acompanham pela TV Assembleia, pelas redes sociais e no plenário desta casa. Senhor presidente, a semana passada eu tive a oportunidade de trazer um assunto em pauta e que teve grande repercussão na Assembleia e no meio político, relatando a contradição do governo e a sua situação retardatária de não resolver, sobretudo, o acerto do pagamento dos servidores, quando, no comparativo que você tira o extrato de receita e despesa do governo hoje, você tem um superávit, aquele momento, a semana passada, de mais de 6 bilhões de reais, relato do dia 31 de agosto. Então, é só cada cidadão entrar no site da transparência e ver receita do governo, despesa do governo e o caixa que o governo tem feito de mais de 6 bilhões de reais. Atualizando hoje, esse valor está na casa de 5,9 bilhões, quase 6. Então já teve um gasto de meio bilhão de reais nesses 10 dias, o que é natural pelo governo, mas volto a registrar aqui o governo. O subsecretário deu uma entrevista após a nossa fala dizendo que havia um equívoco. E a gente voltei a pesquisar, e esse superávit continua entre receita e despesa, né? Valor este que torna possível a afirmação em que o governo tem caixa para solucionar a situação, né, de parcelamento dos salários. Então, eu queria mais uma vez registrar aqui, porque se há contradição, e o secretário está questionando nesse sentido, que nos apresente o extrato das contas, que aí nós portamos, deputado Virgílio, esse questionamento em xeque. Ou seja, não é só a prestação do governo, então. Então, na hora que a gente vê o extrato, realmente, nós vamos poder tirar a dúvida dessa questão, né? Mas, naquilo que cabe a nós, na fiscalização direta dos gastos do governo e receitas do governo, está muito claro, na hora que você tira e faz a subtração, é muito claro esse valor hoje, na ordem de 5,9 bilhões de reais, valor este muito claro. Muito claro neste cálculo, que nos volta a dizer, para encerrar esse assunto hoje, que é possível afirmar, sim, que com o dinheiro que o governo tem em caixa hoje, ele teria condições de resolver. Mas eu queria convidar meus amigos e amigas a acompanhar alguns dados e alguns fatos que eu queria trazer aqui. Todo mundo que
digita e sabe mexer no computador, sabe do código ou da senha que a gente usa do Ctrl-C, Ctrl-V, que é a prática que todo mundo usa de copiar e colar. É, você copia e cola, copia e cola. O Zema, o nosso governador, conseguiu inventar aquilo que eu vou chamar de Ctrl-Zema. É a nova tecla que criaram no governo do Estado. O programa, o novo programa do Partido Novo, do novo governador Zema. É a nova tecla, Ctrl-Zema, que contradiz a técnica do Ctrl-C, copia e Ctrl-V. O nosso governador, que lança então o novo programa Ctrl-Zema, tem sido capaz de anunciar, na sua metodologia de não descer do palanque, né, propagandas e mais propagandas em cima de ações e programas que o nosso governo, ao longo dos últimos 4 anos, o governador Pimentel implementou e vem dando resultado. E a gente tem visto elogios, publicidade e anúncios, né, do atual governo em ações onde nada mais são do que Ctrl-C, Ctrl-V. Deputado Alencar, você sabe o que é isso, né? Ctrl-C, copia, Ctrl-V, cola. O governador Zema inventou o programa Ctrl-Zema, que é copiar tudo aquilo que a gente fez, anunciar como se nada tivesse acontecido, como se fosse uma novidade enorme, ver os resultados e achar que tudo isso foi invenção e caiu do céu. Vamos dar um exemplo aqui. O aplicativo que nós lançamos em 2016, o governador tem aqui matéria, na época, governador Pimentel, eu vou falar 8 assuntos aqui, eu vou ser rápido em 7 para terminar com um com mais detalhes. Está aqui na matéria, publicada no dia 6 de janeiro de 2016. O governador lança aplicativo MGAPP para celulares. Aí o programa Ctrl-Zema vem e lançou o mesmo aplicativo, com o mesmo nome, ignorando tudo o que aconteceu. E o diretor-presidente da Prodenge, Rodrigo Paiva, diz assim, sobre o aplicativo, na matéria que saiu no site do governo. MGAPP é finalista do prêmio EGOV 2019. E aí fala do lançamento do programa, coisa que já existe, deputado Virgílio, há 3 anos. Aí fala, abre aspas para a fala de Rodrigo Paiva. Ele é uma importante ferramenta para a transformação digital do Estado de Minas Gerais. Ser finalista do prêmio é um enorme reconhecimento e nos impulsiona a continuar trabalhando. E vem elogiando um app que foi lançado há 3 anos. Copiou, colou e criou o Ctrl-Zema, deputado. Aliás, vale uma observação do Rodrigo Paiva, né, que foi candidato ao Senado, né, está irregular nesse cargo, nós estamos entrando com uma representação contra ele, porque conforme a lei com relação às estatais, quem é candidato tem que ter uma quarentena de 3 anos. E foi nomeado pelo Zema um candidato, um ex-candidato do Partido Novo, candidato ao Senado, mas vale ressaltar aqui os elogios que ele faz ao programa APP do governo passado. O segundo tema aqui, nós vamos falar, Romeu Zema participa da adesão da Assembleia ao Grupo do Sistema Eletrônico de Informações. O SEI, MG, acelera, Minas Gerais acelera a modernização da administração pública estadual. Isso relatório e matérias publicadas no final do ano passado, que Minas já estava implementando esse sistema, e tudo que vem dando certo hoje, a Assembleia sempre participando, e o Zema, da mesma forma, vem anunciando a mesma notícia, fez o Ctrl-C, Ctrl-V e criou mais um programa do Ctrl-Zema. O terceiro assunto, senhor presidente, é com relação, o deputado Alencar muito bem falou à época aqui, importante, o deputado Alencar está aqui, registra, Montes Claros planeja tornar o polo farmacêutico. A mesma coisa, a indústria farmacêutica quer produzir antibióticos em Montes Claros e uma empresa também no sul de Minas Gerais. Todas elas matérias de 14 de julho de 2017. Depois, nós temos matéria que foi implementada em 13 de outubro de 2015, quando o então governador Pimentel assinou os acordos com essas empresas e foi implementado agora, em 21 de março de 2019, inaugurou, com 350 milhões de investimentos em Pouso Alegre, é inaugurada a fábrica de medicamentos. Todas ações iniciadas há 3 anos atrás e o Ctrl-Zema, mais uma vez, aplicou o seu programa Ctrl-C, Ctrl-V nesta ação. Quarto tema que também tem a mesma característica desse programa, presidente, o governador Pimentel, à época, prorrogou incentivos fiscais ao setor sucroenergético,
Aí isso foi matéria, eu vou dar das matérias aqui da Agência Minas, em 27 de abril de 2018. Né? Produção Centro-Sul destaca os investimentos, e vem toda a matéria aqui. No dia 27, em Uberaba, o governador Fernando Pimentel anunciou a prorrogação de incentivos fiscais para o setor sucroalcooleiro. Vamos prorrogar créditos tributários. Assinou todo o acordo. O Zema chega, pega tudo pronto, e no dia 22 de agosto, ou seja, a 22 de agosto de 2019, há cerca de 3 semanas atrás, ele anuncia algo que há mais de 2 anos está tudo elaborado, preparado, e ele colhe os resultados dessa ação importante. O importante é que ele elogiou, né? Ele só esquece de dizer quem implementou isso aqui. O quinto Ctrl-C, Ctrl-V do programa contra o Zema diz respeito a uma ação importante que, aliás, a Assembleia foi pioneira. À época, o governador Fernando Pimentel inaugura a primeira usina fotovoltaica do Brasil com sistema de armazenamento. Eu quero registrar aqui, o deputado Gil Pereira sempre foi um grande defensor disso, e a Assembleia puxou essa ação, né, à época. Minas terá 32 usinas de energia solar, empreendimentos serão no norte do estado. O governador anunciou isso a semana passada aqui, desconhecendo a história, sem registrar aqueles que defenderam e levaram isso há tanto tempo, como foi um papel da Assembleia Legislativa. Eu quero registrar aqui toda a comissão especial que levantou, buscou e fez com que esses investimentos viessem a Minas Gerais. E, mais uma vez, o governador ignora a história, ignora os atores que buscaram esses investimentos para Minas Gerais. Depois, um sexto item aqui, que vai no mesmo caminho que o governador contra o Zema criou esse programa de copiar-colar do governo passado sem reconhecer a história, diz assim: o INDI atrai nova indústria de embalagem de vidro para Minas Gerais. Né? Foi contratada em fevereiro de 2016, né, ainda do nosso governo, assinada o acordo da Veralhas, da empresa que assinou no sul de Minas, investimentos milionários, e o governador Zema inaugurou no último dia 4 de julho um investimento que já havia sido assinado, da Veralha, lá para Jacutinga, no sul de Minas. Depois de 3 anos do acordo assinado, os investimentos todos colocados, o governador Zema fez o programa contra o Zema, copiou tudo, colheu os resultados, o que é legítimo também, porque o Minas continua, né, o estado não muda nesse sentido, mas deixa de reconhecer todos os investimentos e ações que nós fizemos durante esses anos, colhe os resultados como se fosse uma coisa que aconteceu do dia para a noite. Em 5 meses de governo, conseguiu um investimento bilionário, uma empresa de uma construção milionária que aconteceu lá, investimentos do estado, como se as coisas acontecessem do dia para a noite. Trabalho, eu lembro aqui que virou até chacota de alguns deputados, eu lembro até alguns comentários, o próprio deputado que aqui se encontra, o deputado Alencar da Silveira, quando Zema, naquele seu estilo selfie, divulgou o acordo que ele fez com o trabalho de presos anunciados que já existia de manutenção da cidade administrativa. Romeu Zema publicou um vídeo, naquele momento, nas redes sociais, onde anunciou, né, que iria economizar mais de 2 milhões de reais, 2 milhões e meio de reais, com um acordo com presidiários que iriam fazer a manutenção do serviço de jardinagem na cidade administrativa. Nada mais, nada menos do que um programa que já existia, não houve economia nenhuma. O programa foi assinado em janeiro de 2018 pelo governador Pimentel, mas mais uma ação do contra o Zema manteve o seu mesmo discurso. Na verdade, eu falei 2018, mas está aqui a matéria. 19 de março de 2017, quando foi anunciado. Presidiários vão trabalhar na cidade administrativa. Programa que será lançado na segunda-feira pelo governador Pimentel, prevê a contratação de 50 detentos e estão em regime semiaberto. Ou seja, presidente, nós estamos falando aqui de... Só ao longo da semana, eu quero poder aprofundar em cada um dos assuntos, mas já falei de 7 assuntos, onde os resultados colhidos por esse governo nada mais são do que ações que foram plantadas, implementadas, concretizadas pelo governo passado. Eu quero fechar com um assunto que eu acho que tem uma relevância ainda maior, que diz respeito à Codemig. Nós estamos vendo o governador anunciar que tem a previsão de fazer uma operação de crédito, a perspectiva de buscar recebíveis da Companhia de Desenvolvimento de Minas Gerais através do Nióbio, em Araxá.
antecipando aquilo que ele tem de 3 anos, para, né, seus próximos 3 anos e meio de governo, e fazer essa antecipação como operação de crédito pela Codemig. O que, que é isso, na verdade? Nada mais é de uma ação também, deputado Virgílio, que o governador Pimentel fez à época, e que foi barrada por liminar no Tribunal de Justiça e no Tribunal de Contas do Estado, assinada por vários deputados aqui, deputado Gustavo Aladares, deputado Gustavo Correia, deputado Sargento Rodrigues, deputado João Leite, sobretudo vários deputados do PSDB, que questionaram essa operação de crédito feita na época pelo governador Pimentel. E é bom registrar que, se tivesse aprovada essa operação de crédito à época, os salários dos servidores não seriam parcelados. É a mesma forma. Não está inventando nada, não está criando nada de novo. O que ele está criando de novo é esconder quem criou essas opções, criar um programa que eu estou chamando aqui de Contra o Zema, copiando ações, tentando levar uma solução para o Estado. Se é uma solução, nós vamos apoiar essa solução. Mas eu quero dizer também que essa maneira de copiar e colar, nós vamos fazer a mesma ação, e não é para ser contrário à solução e contra o Estado. Nós vamos pegar a mesma medida adotada pelos deputados do PSDB da época, que foram ao Tribunal de Justiça e foram ao Tribunal de Contas, questionando, e nós só vamos trocar o nome, porque o conteúdo da representação nós vamos fazer o mesmo. Quero convidar os deputados aqui, se tiverem interesse a fazer essa ação, que nós vamos fazer essa ação para cobrar do Tribunal de Contas, não para ser contra essa ação, porque, na verdade, nós somos a favor de uma solução para Minas Gerais, mas para que não paire dúvidas de que aquilo que a gente queria fazer na época era uma ação limpa, uma ação correta, uma ação que traria, naquele momento, uma medida, uma ação imediata de solução para pagamento dos servidores, e que, se hoje ela é plausível, ela é possível, ela também era à época. Então é isso que nós vamos fazer, também copiar a mesma ação, copiar o mesmo modelo, copiar o mesmo conteúdo, se assim posso dizer, para que a gente possa ter lisura, transparência e, sobretudo, coerência nas ações. Então queria registrar essa ação nossa para que e coerência. E para encerrar dizendo o seguinte: se o governo quer, né, antecipar recebíveis, por que que a gente não adota, eu queria convidar os parlamentares, junto com o deputado Alencar, que nós vamos ser parceiro nisso, a criar uma comissão na casa para que a gente cobre da Codemig, cobre da CBMN, uma ação que eu tenho denunciado, para encerrar, senhor presidente, uma ação que eu tenho denunciado na Comissão de Minas e Energia, o passado também, porque nós temos uma contradição muito grande, uma denúncia grave sobre a extração de nióbio, que é, ela não tem sido paritária, ela não tem sido extraído aquilo que é de coerência do Estado, a mesma paridade, ou seja, extraída da CBMN a mesma quantidade da mina dele do que extrai da nossa, e aquilo que o estudo da consultoria relatou, que é o quê? A mina do Estado tem uma concentração de nióbio maior. Ou seja, nós podemos falar do futuro de antecipação, mas o governo, assim como o presidente da Codemig disse, e eu quero encerrar com a frase dele, o presidente Dante de Matos: nosso objetivo é que o Estado esteja remunerado de acordo com o teor de nióbio desta mina nossa. Esta é minha prioridade zero. Então, junto ao presidente da Codemig, nós vamos fazer da nossa ação na Assembleia uma prioridade zero. Garantir que não só o futuro seja antecipado, mas o passado seja pago pela CBMN, referente ao nióbio, ao excedente de nióbio e a concentração de nióbio a mais que tem nessa mina, que é do Estado, e a gente tem direito de receber. Eu tenho certeza que, com isso, essa ação conjunta, nós vamos dar uma solução para Minas Gerais no que a CBMN tem a pagar para o Estado de Minas Gerais. Muito obrigado, deputado Vinícius Gomes. Com a palavra, deputado Bruno Engler. Esporádio de 10 minutos. Senhor presidente, deputados aqui presentes, aqueles que nos acompanham das galerias e também pela TV Assembleia. Eu quero dizer que eu cheguei atrasado hoje em plenário porque eu estava no Tribunal de Justiça de Minas Gerais acompanhando o julgamento do senhor Gustavo Henrique Belo Correia, popularmente conhecido como cunhado da Ana Hickman, que aqui em Belo Horizonte, quando a sua família foi covardemente atacada por um criminoso, esse sim criminoso, agiu em defesa da esposa, da cunhada, e em legítima defesa matou aquele bandido. Ele teve uma ação extremamente correta, dentro da lei. A descrição dos fatos é claríssima.
O delegado responsável pelo caso considerou que ele deveria ser arquivado. O Gustavo foi inocentado em primeira instância, mas mesmo assim, o promotor Francisco de Assis Santiago recorreu para que ele fosse julgado também em segunda instância. Só que o advogado de Gustavo, o doutor Fernando, de maneira muito competente, expôs com clareza a legitimidade de suas ações. Deixou claro que tanto Gustavo como Ana Hickman e a esposa de Gustavo, que foi baleada, foram feitos reféns e que após o primeiro disparo, Gustavo se jogou contra o agressor, entrou em luta corporal que durou 8 minutos e quando o agressor tentava matá-lo, ele virou o cano para a cabeça do agressor e foram efetuados 3 disparos e ele, evidentemente, veio a óbito. No entendimento do Ministério Público, houve excesso, porque foram realizados 3 disparos. Ora, 1 disparo na cabeça seria suficiente, como se, num contexto de luta corporal, onde você está lutando pela sua vida e pela vida de sua família, você vai mensurar a quantidade de disparos, disparos sequenciais, que ocorreram quase simultaneamente. Isso é uma vergonha e uma irresponsabilidade. Eu me pergunto que tipo de exemplo esse posicionamento do Ministério Público dá para os cidadãos mineiros. Quer dizer, não se defenda, não defenda a sua família. Só que, para o bem ou para o mal, esse caso gerou enorme repercussão, gerou indignação na população que não aceitava a injusta punição que queriam dar a Gustavo. E ele tinha um advogado, graças a Deus, muito competente, que é o doutor Fernando. Mas eu me pergunto, quantas pessoas em Minas Gerais não estão presas ou respondendo processo por terem agido em legítima defesa? Quantos policiais não estão presos ou respondendo processo porque agiram em legítima defesa ou da própria vida ou de outrem? Na defesa do nosso estado de Minas Gerais, pessoas como esse promotor agem de maneira irresponsável, perseguindo a vítima. Até onde vai a canalice daqueles que querem defender bandido? Isso é um absurdo, uma irresponsabilidade. Mas nós ficamos felizes ao sair da 5ª Vara Criminal do TJMG, pois os 3 desembargadores, de maneira unânime, rejeitaram os recursos colocados pelo Ministério Público e inocentaram Gustavo. E nós esperamos que agora o pesadelo dele e de sua família possa ter fim, que ele possa ter paz novamente, viver sem medo de ser encarcerado por ter defendido a esposa, a cunhada e a si mesmo. Ao final do julgamento, fiz questão de cumprimentar o Gustavo, cumprimentar o doutor Fernando e colocar o meu gabinete à disposição para o que eles precisarem. E espero que esse caso sirva de exemplo para que nós possamos respeitar o direito à legítima defesa das pessoas e não ter esse comportamento ridículo, como o do promotor, de perseguir a vítima e tentar defender bandido. Deputado Bartô. Isso aí, deputado Bruno. Muito parabéns aí pelo depoimento. E fique também parabéns para o advogado doutor Fernando e para os desembargadores que votaram a favor do Gustavo, cunhado Ana Hickman, que matou de forma legítima aquele que ameaçava seus familiares. Eu acho que aqui é uma discussão que vai muito mais além disso, porque em um momento desse de perigo, em poucos segundos, você decide sua vida, se você vive ou morre. E esses segundos não podem, em momento algum, a pessoa passar pela cabeça dela que ela pode ser injustamente condenada, presa, ou até mesmo, como no caso desse promotor aí fez, indiciá-la de forma que dê problema e custos para ele. Ele está ali para defender a vida dele e a vida daqueles que estão próximos dele. Então, parabéns ao Gustavo também pela reação heróica e de defender a sua família aí mais uma vez. Obrigado, deputado Bartô. Felizmente, hoje a justiça foi feita. Apesar da demora, hoje eu saí do Tribunal de Justiça de Minas Gerais orgulhoso da justiça do meu estado. É uma pena que nem sempre seja assim e espero que cada vez mais os casos de legítima defesa sejam respeitados e que as pessoas não sejam injustamente punidas por defenderem as suas famílias.
Bom, presidente, encerrando esse assunto, eu gostaria aqui de falar da nossa imprensa, da nossa mídia canalha, desonesta, que faz de tudo para atacar o governo Jair Bolsonaro sem o mínimo de honestidade. No dia, exceto o deputado Mauro Tramonte e o Balanço Geral. No dia 7 de setembro, dia da pátria, o presidente Jair Bolsonaro convidou um menino de 9 anos para desfilar no Rolls Royce presidencial junto dele. Quebrou o protocolo para contemplar uma criança. O menino Ivo César Gonzaga declarou: melhor desfile de todos. Só que um editor do G1, portal de notícias da Globo, esqueceu-se de mudar o perfil do Facebook e comentou na publicação: moleque imbecil, vai se alfabetizar. Foi isso que o repórter do G1, que o jornalista, publicou no Facebook com a conta da empresa. E eu quero aqui ler a nota que foi publicada pelo G1. Nota: a conta do G1 no Facebook foi indevidamente utilizada para um comentário ofensivo em um post sobre o menino que acompanhou o presidente Jair Bolsonaro no desfile de 7 de setembro. O G1 repudia o uso de sua conta e anuncia que vai investigar o ocorrido e tomar as medidas cabíveis. Notem que o G1 repudia o uso de sua conta, mas o G1, em momento nenhum, repudia o ataque covarde a uma criança de 9 anos. Eu gostaria de saber da família Marinho, dona da Rede Globo, se esse é o posicionamento da instituição. Olha, a gente repudia o uso da nossa página, mas os nossos contratados podem chamar uma criança de 9 anos de moleque imbecil, porque a criança cometeu o disparate de dizer que ao desfilar com o presidente Jair Bolsonaro foi o melhor desfile de todos. Essa é a nossa mídia imparcial, a nossa mídia do mais amor, por favor, que diz que o presidente Jair Bolsonaro é truculento. Mas a gente continua, porque na sua coluna, o jornalista Mário Sérgio Conte publicou o seguinte texto: sou negro no céu da pátria. Ao não matar Bolsonaro, diz Kunkel, e saqueador provocou desastre ecológico. Esse julgamento pode soar sanguinolento, mas qual pulmão você prefere? O do planeta ou o de Bolsonaro? Nós temos um jornalista lamentando que o assassino ex-filiado do PSOL, Adélio Bispo, não conseguiu assassinar o então candidato Jair Bolsonaro. Nós temos uma imprensa que prega o assassinato do presidente. Essa imprensa que pede moderação. Essa imprensa que se diz isenta. Isso é uma vergonha. E hoje, para completar a maravilha da imprensa, o portal Antagonista publicou a seguinte matéria: a folga de Carluxo. Carluxo, no caso, o filho do presidente Carlos Bolsonaro. Carlos Bolsonaro pediu licença não remunerada à Alerge. Segundo o Globo, o ofício foi despachado nesta segunda-feira. Carlos Bolsonaro, para acompanhar o seu pai, que se recupera de cirurgia ainda por causa do atentado covarde que sofreu no dia de fora, pediu licença não remunerada para não onerar os cofres públicos, para que o contribuinte não tenha que bancá-lo enquanto ele não está trabalhando, mas está acompanhando o seu pai no hospital. Só que nessa matéria de duas frases, o portal justificou o seu apelido de anta, porque deu conta de errar o lugar onde Carlos Bolsonaro trabalha e, portanto, pediu licença. Carlos Bolsonaro é vereador, pediu licença à Câmara do Rio, não pediu licença à Alerge, mas essa imprensa, na ânsia de criticar, não consegue, ao mínimo, verificar uma informação. É uma piada, é uma falta de profissionalismo e é uma vergonha. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Bruno Engler. Esgotado o prazo destinado à primeira fase, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. A presidência, no uso de suas atribuições, reforma o despacho anterior e determina que o projeto de lei número 314/2015, que havia sido distribuído à Comissão de Trabalho, seja distribuído às comissões de administração pública
e de educação para aparecer em razão da natureza da matéria. Fica mantido a distribuição à Comissão de Justiça e os demais atos processuais praticados até o momento. A presidência, no uso de suas atribuições, reforma o despacho anterior e torna-se sem efeito a anexação do requerimento número 2.608 de 2019 ao requerimento número 2001 de 2019. Em razão da natureza da matéria, fica o requerimento número 2.608 de 2019, aprovado nos termos do parágrafo 1 do artigo 103 do Regimento Interno, incluindo o prazo previsto no artigo 104 do Regimento Interno, com a publicação desta decisão. A presidência, no uso de suas atribuições, reforma o despacho anterior e determina que o projeto de lei número 1014 de 2019 seja distribuído também à Comissão de Defesa do Consumidor e Contribuinte, em razão da natureza da matéria. Fica mantida a distribuição às Comissões de Justiça, de Administração Pública e Fiscalização Financeira, bem como os demais atos processuais praticados até o momento. A presidência, no uso de suas atribuições, reforma o despacho anterior, determina que o projeto de lei número 1015 de 2019 que seja distribuído também às Comissões de Defesa do Consumidor e do Contribuinte, em razão da natureza da matéria. Fica mantida a distribuição das comissões, às Comissões de Justiça, de Administração Pública e de Fiscalização Financeira, bem como os demais atos processuais praticados até o momento. A presidência informa ao plenário que o parecer prévio do Tribunal de Contas e os documentos referentes ao processo de prestação de contas do Governador do Estado relativos ao exercício de 2017 foram publicados no Diário do Legislativo de 6 de setembro de 2019. A presidência informa ainda que o prazo de 10 dias para o requerimento de informações ao Poder Executivo e ao Tribunal de Contas deve ter início no dia 9 de setembro, encerrando-se no dia 18 de setembro. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos números 2.704/2019, Comissão de Educação, 2.719/2019 da Comissão de Segurança Pública, 2.723, 2.725, 2.726, 2019 da Comissão de Cultura, 2.727/2019 da Comissão de Assuntos Municipais e 2.729, 2.732, 2019, da Comissão de Esporte. Publique-se para fins do artigo 74 do Regimento Interno. Comunicação. A Comissão de Segurança Pública comunica a apreciação conclusiva de matéria na reunião ordinária de 10 de 9 de 2019. Ciente, publique-se. Requerimento sujeito a despacho. Requerimento ordinário número 320/2019, deputado Mauro Tramonte e outros, solicitando a convocação da reunião especial para homenagear a Federação dos Clubes do Estado de Minas Gerais, FISENG, pelos 50 anos de sua fundação. Requerimento ordinário número 666/2019, deputado Coronel Henrique e outros, solicitando a convocação da reunião especial para comemorar o Dia do Médico e Veterinário. A presidência defere os requerimentos de conformidade com o inciso 21º do artigo 232 do Regimento Interno. Requerimento ordinário número 660/661/2019, deputado Roberto Andrade, solicitando respectivamente os arquivamentos dos projetos de leis número 61 e 1147/2015. Requerimento ordinário número 663/2019, deputado Eduardo Bechir, solicitando desarquivamentos dos projetos de leis número 1014/2015. A presidência defere os requerimentos de conformidade com o inciso 32º do artigo 232 do Regimento Interno. Requerimento ordinário número 665/2019, deputado Alencar da Silveira Júnior, solicitando a retirada de tramitação do projeto de lei número 136/2019, que aguarda aparecer em comissão. Requerimento ordinário número 668/2019, deputado Carlos Henrique, solicitando a retirada de tramitação do requerimento número 2294/2019, que aguarda deliberação em comissão. A presidência defere os requerimentos de conformidade com o inciso 8º do artigo 232 do Regimento Interno. Votação de requerimento número 339/2019 de Comissão de Educação, em que requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação pedindo informações sobre o quantitativo de escolas estaduais que se encontram em caráter de emergência. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma substitutiva número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação, requerimento número 468/2019 da Comissão de Meio Ambiente, que requer que seja encaminhado ao diretor-geral do IEF e ao diretor
secretário, diretor-geral do IEF e ao secretário de Estado da Fazenda pedindo informações sobre consubstanciadas na estrutura da unidade, das unidades de conservação estaduais com as especificações que menciona. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do regulamento. Em votação, requerimento. Deputados e deputadas que aprovam, nesse como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 569/2019 da Comissão de Transporte, em que requer que seja encaminhado ao diretor-geral do DER-MG, pedindo informações sobre a rodovia MG-167, que liga o município de Varginha, Três Pontas, com os esclarecimentos que menciona. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma substitutiva número 1 que apresenta. Em votação, requerimento. Em votação, substitutivo número 1. Os deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 796/2019 da Comissão de Segurança Pública, em que requer que seja encaminhado ao secretário de Estado de Segurança Pública e à Secretaria de Estado da Educação pedindo informações sobre as medidas tomadas pelo Estado para garantir a segurança nas escolas estaduais, a integridade dos alunos e funcionários e guarda do patrimônio público. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento com a emenda número 1 que apresenta. Em votação, requerimento só alvo emenda. Aos deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Em votação, a emenda número 1. Aos deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação do requerimento número 826/2019 da Comissão de Direitos Humanos, em que requer que seja encaminhado ao secretário de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável pedindo informações sobre auditorias das condições da estrutura da barragem de rejeitos e empreendimento Minas Rio, da mineradora Anglo American, nos municípios de Conceição do Mato Dentro e Alvorada de Minas. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento. Deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 934/2019 de Comissão de Saúde, em que requer que seja encaminhado ao Governador do Estado pedido de informações sobre diretrizes de política de saúde mental no Estado, bem como planejamento orçamentário destinado à sua execução para 2019. A mesa da Assembleia opina por aprovação do requerimento com a emenda número 1. Em votação, requerimento. Salve emenda. Aos deputados e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação da emenda número 1, os deputados e os deputados que aprovam, mas que se encontram. Aprovado. Votação de requerimento 1254/2019 da Comissão de Saúde, que requer que seja encaminhada à presidência da Copasa pedindo informações sobre a suspeita de contaminação da água que abastece o município de Montes Claros por 18 tipos de agrotóxicos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento. As deputadas e os deputados que aprovam, mas que se encontram. Aprovado. Votação de requerimento 2068/2019 da Comissão de Assuntos Municipais, que requer que seja encaminhado ao presidente da CEMIG pedido informações sobre os valores e o percentual em relação ao total de investimento da empresa aplicado em programas de eficiência energética nos anos 2017, 2018 e 2019. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Aprovado. Os deputados. Em votação, os deputados e as deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Presidente. Deputado Gustavo Valadares. Ultramonte estava aqui, eu já estava desde antes. Perdão, os dois. Até por questão de idade, por favor. O deputado, ele tinha chegado aqui até a frente e tinha manifestado para mim. Eu tinha falado assim, primeiro, mas nenhum problema, Mauro, eu estou com tempo. Não, fique à vontade, até por gentileza. Não, seria útil, faço questão. Deputado. Faço questão, até por questão de idade, faço questão. Virgílio, por favor. Deputado Virgílio Guimarães com a palavra. Problema de idade e de rapidez. Presidente, eu, apesar de ter usado a palavra já no expediente, eu havia me inscrito aqui para fazer uma questão, uma parte ao deputado Ulisses, e por isso aqui quero até complementar, porque para aqueles que não puderam assistir toda a sessão, o meu pronunciamento foi em grande parte a respeito da necessidade da Assembleia dar a sua contribuição propositiva na questão do reajuste fiscal, do reequilíbrio fiscal. E uma delas era buscar novos elementos que pudessem aumentar a receita do Estado. Eu fiz algumas sugestões e, coincidentemente, o deputado Ulisses usou a palavra depois para falar a respeito do nióbio, que o Estado fez uma proposta de buscar o recurso do nióbio, os recursos futuros, para pagar os servidores públicos. E fez referência à dívida que existe da empresa que explora o Niobe, CBMN, com o Estado de Minas pela retirada
não equilibrada do nióbio da empresa com a de Minas. E o meu à parte, é o que eu quero aqui, portanto, apenas esclarecer e cumprimentar e complementar, a sugestão que coloquei é que fosse oferecido para buscar no mercado recursos imediatos para pagar os servidores públicos, para fazer o acerto com os servidores públicos. Não sei se o Tribunal de Contas do Estado iria autorizar ou não aquilo que já negou no passado, recente. Negou o ano passado a autorização para que o governo Pimentel fizesse essa operação. Não teria ocorrido esse atraso que aconteceu com os recursos dos servidores. Agora, buscar esse mesmo recurso, será que o tribunal vai conceder? A sugestão que fiz, sem prejuízo dessa, é que se ofereça ao Tribunal de Contas autorização para buscar os recursos pretéritos. Não que já exista um acordo de reconhecimento de dívida. Isso não existe. A empresa não reconheceu. Mas que reconhecesse uma parte incontroversa. Só aquele valor referente ao pagamento dos servidores. Isso aí não teria problema. É uma parte incontroversa. Se tiver a maior, que se desconte no futuro. Se a empresa se recusar a, pelo menos, essa negociação, a essa autorização e o tribunal também, então é sinal que o governo do Estado está isolado, porque o que se tem de efetivo, sem sacar contra o futuro, sem prejudicar, inclusive, uma possível operação de alienação desse ativo, seria fazer um acordo a respeito do passado, porque é incontroverso que há uma diferença a favor do Estado de Minas Gerais, e é isso que poderia ser utilizado de imediato para resolver a questão com os servidores públicos. E agradeço aqui ao deputado Gustavo e ao deputado Mauro, que ambos cederam aqui, até porque eu tenho uma reunião que já está se iniciando, fora aqui do plenário. Muito obrigado a ambos e ao presidente. Muito obrigado, deputado Virgílio. Com a palavra, deputado Mauro Tramonte. Senhor presidente, dois assuntos rápidos aqui que gostaria de colocar. Já visto que nós temos também outra comissão de esporte, lazer e juventude às 16 horas. Sobre o fechamento da urgência e emergência do Hospital Alberto Cavalcante. Bem, o governo do Estado pretende acabar com o atendimento de urgência e emergência no Hospital Alberto Cavalcante. Ontem, servidores e também moradores da região protestaram na porta do hospital, dando um abraço simbólico. Segundo notícias, lá funcionará agora somente atendimento de urgência de oncologia. Contudo, a gente pergunta, para onde irão esses atendimentos de emergência e urgência do hospital? Para onde irá a população da região noroeste de Belo Horizonte em busca de socorro? Para onde irão os especialistas, servidores aí que ali atendem? Será que vão manter o atendimento aí integral? Então, nós precisamos de resposta, senhor presidente. A população, não só daquela região, mas de todo o Estado. Então, precisa aí saber essa resposta. Essas pessoas vão para onde? Do atendimento que vão precisar. Então, o governo do Estado, assim como a Prefeitura de BH, precisa dar uma resposta à população. Afinal de contas, são 300 mil pessoas que moram na região noroeste e que vão ficar sem esse atendimento de urgência e emergência. Já fizemos, inclusive, um requerimento perante a Comissão de Saúde, pedindo ao secretário que mantenha aí esse atendimento. Não é brincadeira. Então, a gente pergunta, e as UPAs? Vão ficar superlotadas? Será que as UPAs vão dar conta? Porque antes o hospital desafogava um pouco essas UPAs. Aí eu pergunto, como é que faz com as UPAs? Elas vão aguentar isso tudo? Então, nós estamos fazendo esse requerimento aqui sobre o fechamento da emergência e urgência do Hospital Alberto Cavalcante. Outro assunto que nós não deixamos e não podemos deixar de passar em branco é o Setembro Amarelo, senhor presidente. Gostaria hoje de falar de um assunto muito importante, esse assunto. O mês de setembro é marcado aí, por uma grande campanha de debates para a conscientização e a prevenção ao suicídio. Segundo a Organização Mundial de Saúde, o suicídio é a terceira maior causa de óbitos entre jovens de 15 a 29 anos de idade. Esse dado triste mostra o quão necessárias são as medidas socioeducativas que alcancem as pessoas que estão em uma situação de vulnerabilidade e que passam por grandes problemas psicológicos, financeiros, pessoais e assim por diante. O bullying e a depressão
são uma das causas que provocam o suicídio de jovens e adultos. Portanto, devemos observar e cuidar dessas pessoas de forma imediata. Lembrando que nós temos o Centro de Valorização da Vida, o CVV, que é o telefone 188, que é especialista para atender pessoas que estão com um problema de depressão ou passam por uma situação delicada e pensam em fazer qualquer tipo de coisa. Então, ao jovem, aos adultos, principalmente aos jovens de 15 a 29 anos, que o número é muito alarmante, deem valor às suas vidas. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Mauro Tramonte. Com a palavra, deputado Gustavo Valadares. Presidente, serei breve. Eu, na última quinta-feira, saí daqui cedo, fui a uma cidade chamada São Sebastião do Maranhão, que estava entrando aquele dia em festa. Uma festa que é tradicional, sempre no feriado de 7 de setembro, naquela cidade. E, por volta das 16, 17 horas, eu recebi a informação de que o parque de exposições da cidade tinha sido reprovado por um laudo do Corpo de Bombeiros. Eu, na mesma hora, telefonei ao comandante do Corpo de Bombeiros, comandante Edgar Estevão da Silva, que foi muito atencioso para comigo e para com os tanto prefeitos, vereadores, os munícipes daquele município, nos atendeu, conseguiu contactar uma major na cidade do Governador Valadares, que eu não vou me lembrar o nome agora, que eu quero agradecer também pela atenção. Me ajudaram, nós conseguimos resolver, num lapso temporal de 3-4 horas, os problemas que haviam sido identificados no laudo do Corpo de Bombeiros, e o comandante então fez com que a guarnição que estava em São João Evangelista retornasse a São Sebastião do Maranhão para poder então fazer uma nova vistoria ainda no mesmo dia, sem que houvesse prejuízo da parte, obviamente, da segurança, mas também daqueles que estavam ali prontos a participar do início das festividades daquela querida cidade. E assim foi feito, tudo resolvido. Eu quero deixar aqui o meu agradecimento, mais uma vez, a essa corporação que só nos enche de orgulho, que é o Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais, na pessoa do seu comandante-geral, desta major, que eu me esqueci o nome, que estava na cidade do Governador Valadares, que por diversas vezes ao longo do final da tarde me ligou para que pudéssemos resolver o problema, enfim. Então fica aqui o meu agradecimento especial ao Corpo de Bombeiros pela presteza, pela sensibilidade e, acima de tudo, pela responsabilidade com que vem lidando com essa questão, que é algo, sim, muito sério. Fica aqui, inclusive, um aviso aos prefeitos, são inúmeros com quem, os que nós todos temos relação, não deixem de levar a sério as recomendações do Corpo de Bombeiros com relação aos eventos que os senhores e as senhoras fazem, farão, né? No passado já não serve mais, né, Cleitinho? Farão na cidade, porque é algo, sim, importante para a segurança das pessoas, para o bem-estar e para que todos nós tenhamos segurança durante a realização do evento. Então fica aqui minha homenagem ao Corpo de Bombeiros Militar pela presteza, responsabilidade e, acima de tudo, pelo carinho que tiveram com este caso específico na última quinta-feira. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Gustavo Valadares. Com a palavra, deputada Alencar da Silveira. Ô, presidente, eu tinha... Primeiro, para parabenizar o pronunciamento e a lembrança do nosso companheiro Tramonte, quando a gente coloca um trabalho que está preocupando toda a população brasileira, que é o suicídio de garotos a partir de 15. Aí eu vou falar que em Belo Horizonte nós tivemos vários garotos, não com 15, mas a partir de 13. Nós estamos fazendo uma cartilha, senhor presidente. Falava com a deputada Celise Laviola. A UNAL está fazendo um trabalho e uma palestra em todo o Brasil, em todas as regionais, sobre a automutilação e o problema do suicídio hoje no nosso estado, no nosso país, que é uma coisa séria, uma coisa muito grave. Então, quero parabenizar o Tramonte e nós estaremos trazendo um estudo e uma palestra aqui. Na última semana, nós tivemos aqui com o presidente Kennedy, da UNALIA, onde nós tivemos a oportunidade de conseguir uma entrevista na Rádio Itatiaia e ele mostrava preocupação da população, preocupação de nós pais, e a preocupação, acima de tudo, de toda a gente brasileira com esse problema que está grave, suicídio e automutilação. E eu quero lembrar, senhor presidente, vem muito o problema hoje das mídias sociais, da internet, da meninada hoje, que não assiste mais uma televisão, assiste, só fica no computador, só fica no telefone celular,
só vendo besteira. E o conteúdo, e eu quero lembrar que nós estivemos numa discussão muito grande com vários países no último mês, na cidade de Nashville, Estados Unidos, onde, com 16 países diferentes, parlamentares de 16 países, mostrava preocupação, não com a bomba atômica, com a guerra mundial, mas com o que a gente tem hoje dentro da nossa casa, dentro da nossa cidade, dentro do nosso bairro, do nosso prédio, que é o problema da rede social. O mesmo conteúdo, senhor presidente, que o menino de 10, 6, 7, 15, 18 acompanha, é o que acompanha o menininho de 5 anos. E hoje a meninada está toda nessa, querendo, o filho de um amigo virou e falou: pai, sou a pessoa mais feliz do mundo, menino de 6 anos. Mas por que, meu filho? Porque você tem um telefone celular, você pode entrar na internet toda hora. Então é isso que nós estamos acompanhando. Eu acho que esse problema está sério, nós vamos ter que começar a discutir sobre isso dentro da Assembleia, dentro das câmaras municipais, em toda a sociedade organizada. Nós temos um problema sério, nós temos um inimigo número um, que eu entendo hoje, que é o tal dos WhatsApp, o tal da rede social, o tal da internet e o conteúdo que nela vem. Então está na hora da gente começar a pensar com seriedade. Essa casa tem que começar a fazer leis. E eu peço aqui mais uma vez, para a gente conseguir antecipar a votação do projeto de minha autoria que está aqui, que proíbe o telefone dentro da sala de aula. Eu conversando com vários educadores, não tem jeito hoje de aceitar mais a meninada entrar para dentro da sala. Ah, mas aqui, ó, o dever de casa está ali. Não pode acontecer isso. Menino dentro de sala de aula não é. Ah, mas é a tecnologia. Ele tem que acompanhar a tecnologia. Não pode acompanhar dentro da sala de aula, porque hoje nós estamos, e aí temos que saber, na discussão, chamar os educadores aqui, que têm experiência com esses meninos. Meninada está levando o celular. Ele fica de cabeça baixa, usando o joguinho ali, dentro da sala de aula. O celular está tirando a atenção dessa meninada. Em um projeto dessa natureza, proibindo de vez o telefone dentro da sala de aula. Ah, tudo bem, nós precisamos de ter a rede social ali por 5, por 10, por 15 minutos. Isso pode ter, senhor presidente. Mas não pode ficar a manhã toda, a tarde toda, a noite toda e a meninada hoje, porque infelizmente nós não estamos acostumados, os nossos filhos não estão acostumados. Vá tirar, peça uma professora para contar a história de tirar um telefone de um menino dentro de uma sala de aula, a briga que dá. Hoje o menino, quando você proíbe ele de ficar sem o telefone celular, senhor presidente, é a mesma coisa de um menino drogado, de uma criança ou de um adulto drogado, quando você tira uma maconha, tira uma droga, é a mesma coisa daquele adulto quando você tira uma bebida dele, ele fica sem lugar. O maior castigo que tem para qualquer menino hoje é ficar sem o celular. E isso, a dificuldade que nós estamos, nós políticos, nós cidadãos, nós pais, estamos tendo. Não pode mais, nós temos que arrumar uma fórmula. E o problema não é de Belo Horizonte, o problema não é de Minas Gerais, presidente. Encerrando, eu quero lembrar, o problema é mundial. São parlamentares de todo o mundo que preocupados com isso, com conteúdo da internet, com conteúdo da nossa juventude, com o conteúdo dessa gente que hoje revive e revive. Tira o celular de uma criança, tira até de um adulto e Vossa Excelência vai ver como é que ele vai ficar. Então, eu peço a atenção dessa casa e é o apelo que eu faço como pai, como deputado, como cidadão brasileiro. Nós temos que arrumar uma fórmula para o que está acontecendo hoje no meio da comunicação das redes sociais. Muito obrigado. Obrigado, deputado Alencar da Silveira. Com a palavra, deputado Carlos Henrique. Senhor presidente, meu xará, Antônio Carlos Arantes, eu quero parabenizar os deputados que me antecederam, deputado Mauro Tramonte, o deputado Alencar, que trouxeram assuntos de extrema relevância para os tempos atuais, modernos, mas que trazem para o seio da família, muitos problemas. E esse assunto
da questão do suicídio, é um assunto muito sério que precisa ser amplamente discutido. Acabou o tabu de você não falar mais sobre esse problema que tem afetado a vida de muitas pessoas. Ontem eu estive no Centro de Valorização da Vida para conhecer de perto os trabalhos e confesso que são instalações muito simples, vivem de doações, pessoas voluntárias que se dispõem a estar tempo do seu dia, parte do seu dia, falar com pessoas por telefone que intentam contra a própria vida. E os relatos, eles são dramáticos, né? Pessoas que vivem uma perda, não sabem lidar com a perda, não sabem lidar com a frustração de perder algo na vida, seja um ente querido, seja um emprego, seja a família, convivem com dramas diversos do ponto de vista familiar, as drogas que atingem as famílias, conflitos internos, pessoais, e isso vai levando as pessoas a um estágio de tristeza, de frustração, de angústia tão grande, em que muitos casos chegam a atentar contra a própria vida. Mas os relatos, eles são dramáticos, mas de muito sucesso. Nem sempre há, nesse diálogo que os voluntários têm com aqueles potenciais pessoas que tentam suicídio, há sucesso. Mas despertou neste deputado, e eu conclamo os demais deputados, que possamos, por meio da nossa emenda parlamentar, fazer um grande esforço de melhorar as condições do Centro de Valorização da Vida. Em Minas Gerais, aqui em Belo Horizonte, tem um Centro de Valorização da Vida, as pessoas ligam no 188. Mas são vários atores envolvidos, não só o CVV, você tem as igrejas, você tem as ONGs, você tem muitas pessoas que estão vivendo no dia a dia, no acolhimento e na ajuda dessas pessoas que se vitimam. E isso atinge toda a classe social, isso atinge crianças, jovens, adultos e idosos. Os números nem sempre eles são confiáveis, porque tem família que, quando tem esse tipo de problema, eles não relatam, isso não vai para as pesquisas, enfim. Então, eu quero chamar a atenção da Assembleia para que nós possamos, em homenagem ao mês de setembro, do Setembro Amarelo, que trata sobre o mês de prevenção do suicídio, que nós possamos iluminar o entorno da Assembleia de amarelo, chamando a atenção para essa discussão. Ano passado, a Assembleia tratou desse assunto aqui nessa casa, foi muito bem, foi muito bom o trabalho que foi discutido aqui. Mas precisamos falar mais sobre isso, porque as crianças, os jovens que se mutilam, é impressionante, presidente, porque os jovens que se mutilam, geralmente eles faziam essa mutilação no seu braço, nas suas pernas. E para esconder isso da família ou dos amigos, eles se automutilam na parte da virilha, que esconde ali, ninguém pode ver, e chega ao cúmulo de injetarem algum tipo de instrumento cortante para poder se cortarem no interior dos seus órgãos. Então, veja a que ponto que chega os conflitos e os problemas que as famílias estão passando. E o Estado não consegue chegar. Então, por isso que todos precisamos discutir sobre este assunto, porque a vida é muito linda, é muito valorosa, as pessoas podem se superar diante dos traumas, dos conflitos, das perdas que elas têm uma saída para poder se tornarem fortes, tornarem saudáveis, inteligentes, com a vida vibrando, né? Porque a vida foi ao bem maior que Deus nos deu. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Carlos Henrique. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e deputadas para a ordinária de amanhã, dia 11, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada.